Just what is it that you want to do? Well, we want to be free. We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded. And we want to have a good time. And that's what we're going to do. Well, wait, baby, let's go. We're going to have a good time. E eu faço parte dessa geração que começa pioneiro no ato de pegar um spray à mão livre e desenhar. Grandes formas, desenhos, tal, que é o que mais tem hoje em dia, né? Que é uma das rimas fortes, uma das veias fortes do grafite. O freehand, né? Que é uma delícia, né? Você trabalhar com latex, né? Rolinho, pincel, misturar técnicas, usar o extenso também, né?